meninas e meninos, né? No canal também tem escrito meninos. Então, gente, vamos iniciar aqui mais um vlog. Fazendo um almocinho aqui, simplesinho. Meu esposo hoje tá em casa. Tá picando abacaxi. Dá um pedacinho aí, amor. Abacaxi. Gente, mas eu gosto. Tá amarelinho. Como é que é o nome desse, amor? Pérola. Abacaxi pérola. Docinho. Uma delícia. Então, gente, eu tô fazendo um franguinho ao molho. Um arrozinho simplesinho. Vou fazer um feijãozinho também, tá? Vamos iniciar mais um vlog por aqui. Muito obrigada a todos vocês que estão aqui comigo. Você que não é inscrito, gostar do canal Família Pacheco, se inscreva, ative o sino e aperte a opção todas, para assim você não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá? Do canal Família Pacheco. Muito obrigada pela audiência de todos vocês aqui. E vem comigo. Bolinho. Bolinho de fubá, minha sogra tá chegando pra cá, vai passar a semana aqui com a gente. Enquanto isso, eu vou lavar essas vasilhas aqui pra eu poder já preparar o bolinho. Vou fazer um bolo simples de fubá, tá bom? Então, gente, eu vou untar a minha forma. Eu vou pôr um pouco de margarina. Vou untar a minha forma, bem untada, para não grudar nada. E vou colocar um pouquinho de farinha de trigo, né, pra polvilhar aí, ó. Pro bolo ficar bem soltinho. E vou reservar, o meu fogo já tá ligado. Eu vou colocar 3 ovos. Esses ovos, gente, eles estão novinhos. Acabei de comprar. Meia xícara de óleo e 2 xícaras de açúcar. E vou mexer bem. Então, meus amigos, 1 xícara de fubá e 2 xícaras de farinha de trigo. E 1 copo de leite e vou mexer bem. Vou colocar 1 colher bem cheia de pó royal e vou mexer levemente a minha massa para pôr pra assar. Gente, esse bolo é maravilhoso de fubá, fica sequinho, fofinho. Mexa bem. Agora eu vou colocar na minha forma, untada e polvilhada, toda a minha massa. Olha, fica lisinha a massa. Esse bolo cresce, fica muito bom. Ele é ótimo para tomar no café da tarde, você faz um cafezinho bem gostoso e toma. Eu fiz esse bolo que a minha sogra veio para cá, né? Então, fiz ele que ela gosta. Cafezinho da tarde, de manhã. Cafezinho da manhã também fica bom. Sempre faço um bolinho aqui em casa. Agora eu vou levar para assar. Então, meu bolinho. Tirei um pedacinho para mim e pro meu amor. Eu esqueci de desinformar para vocês, tá? É porque chegou visita aqui. Então, vamos lá, gente. Olha, ficou fofinho. Ó. Fofinho, delicioso. Então, vamos comer. Vamos experimentar essa belezura, olha. Fofinho. Gente, vocês estavam com saudade de ver eu tomando um cafezinho? No copinho de extrato de tomate? Tá aqui, ó. Tem uma inscrita do canal que falou assim, cadê o cafezinho? Uhum.
Gente, top, top, top. Passam aí na casa de vocês que vocês vão amar, tá bom? Então, vou terminar de comer meu bolinho aqui. Agora eu volto. Então, gente, eu tenho uma novidade pra vocês, pra falar pra vocês. Eu e meu esposo, a gente conversou bastante. Como vocês sabem, minha sogra, ela tem aquela chácara, né? Eu mostrei pra vocês, tá lá abandonada a chácara. Ela mora com a filha dela. Aí, de vez em quando, os filhos pegam e ficam uma semana na casa de um filho, outra semana na casa da outra. E minha sogra anda muito tristinha, querendo voltar pra casinha dela, tudo. Só que a única pessoa que mora aqui mais perto é eu e o Ricardo. Aí a gente conversou, conversou, a gente decidiu, nós dois juntos, a mudar lá pra chácara, a cuidar da minha sogra, né? Que é a hora que ela mais tá precisando agora, né? Que ela, igual vocês viram, tem necessidades especiais, né? E a gente decidiu mudar pra lá. Então, eu vim falar pra vocês que eu vou mudar de casa, tá? Eu vou mostrar tudo pra vocês, a reforma lá, a gente vai começar a reformar. Vou mostrar a mudança, vou mostrar tudo. E o Lucas, o meu filho, vai ficar aqui nessa casa, tá bom? Vou deixar ele morando aqui, ele vai montar no salão, no comércio que eu tenho na frente, a hamburgueria dele, e vai morar na casa aqui. Aí eu fico mais tranquila, sabendo que é meu filho que vai morar na minha casa, né? Então, gente, é isso aí, e eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Eu vou mostrar um vídeo como que tá agora, e depois eu vou mostrando pra vocês, tá? A reforma, o decorrer do tempo. Eu vou ajudar o Ricardo a reformar, eu vou lavar tudo lá, tudo organizadinho. E eu acho que eu já vou arrumar umas caixas já pra ir encaixotando as coisas, né? Então, eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acharam lá da chácara, né? O que, que eu posso estar fazendo lá pra melhorar, tá? Deixa a sugestão de vocês aí. Vai ser bem-vinda, tá bom? Então, espero que dê certo, que eu seja muito feliz lá junto com a minha sogra. Acabar de cuidar dela, né? Eu e meu esposo, Matheus. E que a gente seja muito feliz lá. Eu vou criar umas galinhas. A gente vai ter umas criaçãozinhas lá. Vai dar certo, se Deus quiser. Então, eu vim pra contar pra vocês, tá bom? Essa novidade. Espero que vocês gostem. Então, deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Abra aqui dentro, amor. Olha a mesa, amiga, que vai ficar aqui, ó. Eu não vou levar, não vou trazer minha mesa. Olha como é que tá sujo. Vou ter que dar um geral, pintar as portas. Não tem como eu mudar pra cá desse jeito. Ó, aqui é uma areona bem boa, olha que delícia. A porta aqui da sala. Aqui é fresquinho, né, amor? Umas teias de aranha. A tirar esse caco, tudo jogar fora. Aqui é a sala. O tanto que aqui é grande, amiga. Aqui é a cozinha. Cozinha tem essa. Olha, mas ficou sujo, hein? Tem esse balcão aqui, ela é toda, né? Tem essa janelona. Isso aqui tudo vai descer lá pra baixo, tirar esse caco daqui. Ó, vou pintar as portas, janela. Tá passando a hora de arrumar, né, amor? Olha o tamanho, tudo forradinho. Daqui dá pra ver o fundo da chácara todinho, né? Tem a pia ali, a salona. Aqui é forrado, forrado não, é laje. Aqui vai ser meu quarto, amiga. Só que tá fedendo. Então a gente vai arrumar tudinho. Aqui é o móvel que eu falei pra você. Nós vamos arrancar essa parte de cima, tudo jogar fora ou pôr fogo. Você acha que isso aqui dá pra fazer alguma coisa? Aí você me fala depois. Aqui vai ser meu quarto. Aqui é o banheiro. O banheiro. Aqui é o quarto da minha sogra. Se o quarto dela tem o banheiro também. Nossa, eu tô precisando de mais de limpeza, de arrumar. Aqui tem um banheiro. E aqui o quarto do Matheus. Olha o tamanho da casa. Quartinho do Matheus. Aí tem esse guarda-roupa antigo aqui.
Tivesse jeito de conseguir arrumar ele, tá vendo? Aí os ladrão entrou por aqui, amiga. Ó, tem que arrumar. Tem que ajeitar aqui. Aí tem essa mesinha aqui, que estranho feio. Vai lá pro fundo, lá pra baixo. Ó o chão como é que tá. Vai dar um trabalho lascado pra mim. Tem interfone, isso aqui vai tirar também. Quer saber de caco nenhum aqui, que vai ser minha casa. Então é do meu jeito que eu vou decorar. Olha aí. Tá vendo? Não tem como mudar pra cá senão. Aí aqui, ó, a Ariana. Ó. Lá em cima. Vai tirar esse pneu velho tudo também. Vamos limpar aqui tudo. Essa mesa vai ficar aqui, eu vou lavar ela, vai trazer as cadeiras dela que tá lá na minha cunhada. Ali tem um fogão caipira, uma despensa grande. Aqui é o tanque de lavar roupa e lá pra lá é a chácara. Aí, amiga, a casa tá muito suja. Tem que tirar essas telhas de aranha ali em cima. Ajeitar, né? Com um jeitinho vai ficar perfeito. Amigos, o vídeo foi esse. Beijo no coração de todos vocês. Até o próximo vídeo, tá bom? E se você não é inscrito, vem fazer parte dessa família aqui, família Pacheco, tá? Vai ter muitas novidades, porque a gente vai começar a reforma lá da chácara. Vou mostrando tudo para vocês devagarzinho, dia da mudança, tudo, tudo organizadinho. Mudança é muito difícil, né, gente? Mas a gente com um jeitinho, com o tempo, vai ajeitando tudo, tá? Então, ó, beijão.